Uma nova era para o transporte ferroviário em Minas. É o que prevê a legislação pioneira aprovada pela Assembleia Legislativa em 2020. Juntas, uma emenda à Constituição e uma lei estadual estabelecem as bases para a retomada do transporte ferroviário no estado. O trem faz parte da história e do falar do mineiro. Esta locomotiva aqui, a Mariquinha, que se encontra no Museu Histórico Abílio Barreto, transportou material de construção para erguer Belo Horizonte no final do século XIX. A nova legislação para o setor ferroviário quer resgatar a importância que os trens já tiveram no passado, mas com os trilhos voltados para o futuro. A ideia é incentivar o transporte de cargas e de passageiros operado pela iniciativa privada. A emenda à Constituição 105 prevê que o transporte ferroviário seja explorado mediante permissão e autorização. Antes, isso só era possível através de concessão, modalidade que continuará existindo. Já a Lei 23.748 cria uma política estadual de transporte sobre trilhos. Ela autoriza o Estado a fechar contratos com a iniciativa privada para a exploração de ferrovias pelo prazo mínimo de 25 anos e máximo de 99 anos. Na prática, o conjunto de leis aprovado pela Assembleia concede ao Estado autonomia para gerir o transporte ferroviário dentro do território mineiro. Hoje, todas as ferrovias que operam no Estado são concessões da União. Outro objetivo é incentivar as chamadas short lines, as linhas curtas que transformaram o modal ferroviário norte-americano na década de 80. O governo do Estado deve publicar o decreto regulamentando a nova legislação agora em fevereiro. O que a short line permite? Ela permite que a gente aproveite esses trechos menores, alguns deles já construídos, que precisam inclusive ser mantidos, e que possamos autorizar interessados a explorar, aqui no caso de Minas, por até 99 anos. O secretário Fernando Marcato explica as vantagens da nova legislação para os empresários. Imagine uma cooperativa rural na região noroeste de Minas, que, para escoar a sua produção, precisa de, vamos dizer, 200 quilômetros de um caminho adequado para levar essa produção para um grande tramo ferroviário ou para uma grande rota de escoamento de produção. Vamos imaginar que haja um trilho abandonado lá, desses 200 quilômetros, que a grande concessionária não quis explorar, porque ela tinha muitos outros trechos para explorar. O que, que essa cooperativa vai poder fazer a partir de fevereiro? Bater na porta do governo do Estado e solicitar uma autorização de até 99 anos, dentro de um mecanismo muito mais simples, inclusive dispensando-se uma licitação formal dentro daquele procedimento engessado. O deputado João Leite, do PSDB, é o autor da lei que institui a política estadual sobre trilhos. Também foi o primeiro signatário da proposta de emenda à Constituição que estabelece novas regras para a exploração das ferrovias pela iniciativa privada. A Assembleia Legislativa fez um grande trabalho e agora a continuidade desse trabalho é fiscalizar para que efetivamente nós tenhamos uma retomada ferroviária no Estado de Minas Gerais vigorosa. Importante que seja vigorosa, porque determinará algumas coisas muito importantes para Minas Gerais. Nós, hoje, temos muitos problemas nas nossas rodovias. 25% da malha rodoviária federal está dentro do Estado de Minas Gerais, com os bitrem, os tritrens, com carga, que não é carga de rodovia, é carga de ferrovia. Então, Minas Gerais tem que gritar muito alto, porque nós estamos vendo as pessoas morrerem nas nossas rodovias. O novo marco legal aprovado pela Assembleia estabelece que os investimentos no setor serão orientados pelo Plano Estratégico Ferroviário Estadual. Esse plano, elaborado pela Fundação Dom Cabral, recomenda a implantação de pelo menos 20 ramais para transporte de passageiros em Minas, entre eles
11 trens turísticos e um ferroanel para atender a 13 cidades da região metropolitana de Belo Horizonte, integrado ao metrô. O plano também prevê o transporte de grãos, combustíveis e produtos manufaturados por linhas férreas. A elaboração do novo marco legal para as ferrovias contou com a participação da sociedade civil, representada por entidades de defesa do transporte sobre trilhos. Em relação às nossas reivindicações daqui para frente, eu diria apenas que a gente espera ter o mesmo grau de participação nas ações que o governo de estado vai implementar ou pretende implementar, que a gente teve a mesma liberdade de participação, o mesmo grau de participação que a gente teve com a Assembleia, a gente ter com o governo de estado, para que essas ações realmente signifiquem não tomadas de decisão de gabinetes, de burocratas que estão frequentemente, quase sempre, muito longe do dia a dia das cidades, da realidade ferroviária, né? O Plano Ferroviário Estadual estima que Minas Gerais tem potencial para atrair até 40 bilhões de reais de investimentos em linhas férreas. Ele terá vigência de no mínimo 15 anos e será revisado a cada 8 anos.